Cláudio Cunha, cadê você, Claudinho Cunha? Olha só, imagens do Cláudio Cunha. Que trecho esse ali do bispo, é, minha querida? Ah, muito bem. Olha só, um crime de homicídio ocorreu agora há pouco na cidade de Santa Rita, tá bom? Um homem foi assassinado a tiros no bairro do centro. O crime ocorreu bem próximo da linha férrea. O corpo está no meio dessa vegetação. A polícia militar já está no local. Até o momento, a vítima ainda não foi identificada. Atenção, você que está sentindo falta aí de algum parente, né? De alguém que saiu de casa e não voltou e mora aí nessas imediações, tá bom? Né? Já tem muita gente aí no local, né? Claro, vários curiosos. Chegou a polícia e chegou a imprensa, então as pessoas já correm para saber o que é que está acontecendo. Então, crime de homicídio agora há pouco, aí no bairro Ilha do Bispo, nesse trecho aí, próximo à linha férrea, tá bom? Corpo no local ainda. Por enquanto, sem identificação, não sabemos de quem se trata ou como foi que ocorreu o homicídio, se foi por tiro, se foi por faca, se foi por outra maneira aí de assassinato. Foi tiro, né? Ah, também. Isso. O pessoal aí já nos informou, né, que escutaram diversos disparos, então provavelmente, por que não dizer certamente, a vítima foi aí abatida com diversos tiros de arma de fogo, tá bom? É a nossa Motolink trazendo para você esse flagrante nesse exato momento, nesse trecho aí da Ilha do Bispo, próximo à linha férrea, homicídio, corpo no local, polícia militar também aguardando então a chegada da perícia da Polícia Civil para o levantamento então do local de encontro de cadáver. E você continua aqui, certamente, sendo muito bem informado. Daqui a pouco a gente volta trazendo mais detalhes, mais informações em relação a esse homicídio ocorrido há poucos instantes aí na Ilha do Bispo, próximo à linha férrea.